Bom, tô aqui com o Davi, jogador do União RD, que hoje infelizmente acabou perdendo 3-0 contra o Portuários aqui pela Copa Amigos do Futsal. Fala um pouquinho pra gente como é que foi essa partida e o que faltou pra equipe aí hoje. É, faltou pra nós trocar passe, a gente tava errando muito passe ali atrás, aí o quem não faz, toma, né? Aí a gente ficou muito nervoso, aí a gente acabou tomando os gols. Para as próximas partidas, então, você acha que a equipe tem que caprichar mais um pouquinho na troca de passes e também nas finalizações? É, tem que caprichar nisso, porque a gente está errando muito passe ali na cara do gol e acaba em gol. O que você achou aí da sua atuação? Ah, eu achei boa, porque eu estava antecipando toda hora o pivô deles para tentar marcar o gol, mas a bola não estava entrando. Vai querer dedicar para quem essa sua atuação no jogo de hoje? Mandar um abraço aí. Mandar um abraço para minha avó.